Quero você com a mente clara, quero você decidido para comprar um microcomputador aqui com a mesa informática, que tem um sistema Compre Fácil a Mês, que o Marcelo entende de tudo. Qualquer dúvida que você tiver, você vem para cá, conversa com ele, que ele sabe tudo. E, aliás, tem todo o pessoal de televendas também para atender você. Como é que é o sistema, Marcelo? O sistema é totalmente fácil. O cliente faz a configuração do seu jeito, fecha o pedido por telefone, paga facilitado, tem assistência técnica por telefone, se ele precisar, e compra de uma empresa totalmente estruturada no mercado. Isso é muito importante para se fechar um bom negócio. Ô, Cie, tá vendo? Se você tava naquela escuridão, não sabia o que fazer da vida, já clareamos para você. Tem esse microcomputador, que é o Celeron 400. Exatamente, é um Celeron 400 com HD de 6.4, kit multimídia, fax modem, Windows 98 original, apenas R$ 1.759, ou uma mais 15 de R$ 150. Pentium 3 450. Um avião na mesma configuração. Perdão, com 64 de RAM, HD de 6.4, kit multimídia, fax modem, monitor de 15 polegadas, Windows 98 original, apenas R$ 2.299, uma mais 15 de R$ 196. Agora sim, Pentium 3 na 500 na mesma configuração, R$ 2.499. É imperdível. E acompanha o pacote de software. Exatamente, vai acompanhar um pacote de 15 softwares aqui pro cliente, que tem até antivírus aí no meio. É o sistema Compre Fácil Amazing, que você não pode perder de jeito nenhum. De segunda a sexta, das 9 às 7, sábado das 9 até as 4, domingo das 10 até as 4 da tarde, aqui na Serra de Jureia 250, no Tatuapé. Mas você já sabe que não precisa nem vir até aqui. É o sistema Compre Fácil da Amazing. Telefone, liga agora, 6941-2989. É sua oportunidade, não perca. Ligue.